E aí galera, sem limites, eu sou o Edson Francis, seja bem-vindo a mais um vídeo. Então galera, hoje o videozinho, vamos fazer um videozinho andando com o Golzinho aí, escutando o somzinho novo do Gol aqui. Vou mostrar pra vocês que eu vou despausar agora, só pra vocês sentirem um pouco do grave dele. Esses aqui são os responsáveis pelo grave aí. Esses dois bichinhos aqui. Eu deixei ele ziradinho assim pra cima, pra poder quando fechar o porta-malas eles não aparecer nada, ó. Fecha a tampinha original, ó. Nem parece que tem som. Daí quando abre, aparece os dois bitelão aí. São dois matador de 15. Desculpa se estiver dando barulho de vento no áudio do vídeo aí, que aqui tendo bastante vento aqui. Eu vim num lugar mais retirado aqui, pra gente poder fazer ligar o som, né, e tal, usar o som. Daí eu vim num lugar um pouco mais retirado. Então esses dois aí são os causadores do barulho. Coloquei dois matadores de 15 então aqui no goleta do canal. Ficou muito top, ficou forte pra caramba, olha só. Ficou muito top. Daí eu tenho mais um módulo, né, para empurrar os dois, que é um Stetson 3K3. É demais para os dois sub, eles só são de 600 RMS cada um, né? Então acaba forçando demais. Mas é o módulo que tinha, né? Então é esse que tá tocando. Por isso que tá empurrando bem pra caramba. E daí tem os altofonezinhos de porta, né? Os 66 originalzinho do Gol, né? E eu pretendo colocar mais um parzinho de 69 nas lateraisinhas ali. Eu já tirei os moldes já. E no próximo vídeo eu já vou trazer colocando os dois 69 na lateral já. Vai ficar top, vai ficar uma porta-mãozinha massa. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like. Valeu, até mais e fui, galera!